bem seguro, vai melhorou. Melhorou. Perdeu aquele modelo aí. Perdeu aquele modelo. A turma começa a chegar. O Vespa não tocou. Vai, Tomate! Ó, Julião. Tá vendo você? O quê? É louco mesmo. Ô, mas lógico. Quem? Tá, não jogou nenhuma partida, só jogou nenhuma. A vinha pega fogo. Tá mesmo. Viu? Põe o Sérgio Gil aí. Ele vai pegar, tá? Quem? Ah, não tem. Tem negado a pegar no pé dele quando chegou ali.
Aí, leva. É gol. A por cima é difícil. Ali mesmo, É mesmo. O menino tá... Não, é tudo como ele entrou aí? Pelo amor de Deus, entrou correndo aí, rapaz. Edivaldo faz uma falta de direção. Fica louco, rapaz. Esse foi. Lá da Duarte. Por isso só faz falta, né? Aí tá um tal de... Foi daí ou foi do mais longe? Mais longe. Deu sorte. E agora? Uma bola, rapaz. Oi, Luan. Os caras vão jogar o Daniel. Aqui, pá? Não, aqui. O Daniel vai jogar. Nossa. É isso que eu ia falar. O Noninho, 74, agora 74, 14 anos atrás, o Noninho pode ter dois filhos do Noninho. Vai jogar pro Grêmio? O Grêmio? O Grêmio jogou? Toda boneca, o Grêmio? Ah, é de Valinhos. Vai, ligar.
Que neguinha é essa, gente? Vai levar, Edson. Vai. Ai, que nego louco, rapaz. É, eu falei. É comigo que tem uma porrada. É lógico, tem que ir assim mesmo. Tá beleza? Não, aí, o milho. Aí o milho. Opa! Os dois. Sanduíche. São Paulo e Corinthians, Taliba e... Heriberto e Marinho Chagas. Taliba. É aquele ali mesmo. Duas chances, hein? Bom. Viu? Parecia Paulinho Carioca, pô. Ô, Guardão, parecia Paulinho Carioca aí, pô.
irmão vai ficar gritando também. Diz o gostinho do Didi. Tem que jogar pra segurar você aqui no papel. Vai jogar de corrente.
aqui, ó. Só podia ser corintiano mesmo, viu? Você não lembra da vida dele? Eu cheguei no mesmo, né, meu? Na hora que ele disse que ele gol.
Quase quebrou a carne ali, né? Tem falando aqui que eu pego a recorda. Nada a ver, né? Corre, Gabriel, corre, corre. Aí, Bruno. Porque o rapaz ficou falando de novo. Ou é bobeira.